Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? A gente vem falar hoje aqui nesse processo de quarentena, nesse processo que tem muita gente em casa, de algo que eu não achei que eu ia falar tão cedo no Atlético, que é reforço. Tem gente chegando. Foi uma negociação que eu nem levei muita fé, afinal, era meio improvável, assim, imaginava o Atlético nesse meio de temporada indo atrás de um zagueiro, ainda mais um zagueiro caro como a princípio vai ser a negociação envolvendo o Felipe Aguilar, zagueiro do Santos, zagueiro com passagem pelo Atlético Nacional, maior time colombiano, zagueiro com passagem pela própria seleção colombiana. Então, eu vou dividir esse vídeo em duas partes. Uma questão mercadológica, se valeu a pena você fazer esse investimento no zagueiro, e na questão campo, porque eu acho que, apesar de estarem muito ligadas, são diferentes. Pegando a questão campo primeiro, porque eu acho que é o que importa. Você contratar mais um zagueiro era necessário. Se você entrar no elenco principal do Atlético, esquece a esperança, esse elenco principal, o Atlético tem três zagueiros: Lucas Alter, Robson Bambu e Thiago Heleno. Mas isso não é algo que eu considero, é algo que o clube considera. Então você tem Zé Rivaldo, você tem Pedrão, você tem Luan Patrick, você tem outros jogadores que compõem o elenco, mas que o próprio clube considera. Você tem três peças numa posição que jogadores acabam se lesionando ao longo da temporada. Zagueiros têm muito choque, zagueiros têm muito contato e acabam ficando de fora em algumas partidas. E você pegando de qualidades o Felipe Aguilar, o Felipe Aguilar é um zagueiro muito bom. O Felipe Aguilar é um zagueiro que sabe jogar. O Felipe Aguilar é um zagueiro bom na bola aérea. O Felipe Aguilar tem um problema, claro, que ele falha quando não pode falhar. Então, falhou num clássico contra o São Paulo, quando o Santos ainda estava ali no Campeonato Brasileiro. Falhou em jogos do Campeonato Paulista, naquelas goleadas em sequência, enquanto o Sampaoli ainda chegava no clube. Então, é um jogador que tem qualidade, falha como qualquer zagueiro e, principalmente, eu acho que ele dá possibilidades para o Dorival Júnior. Hoje o Dorival Júnior perdeu muita gente, perdeu vários jogadores. E quando você perde muita gente, você perde possibilidades. O Felipe Aguilar, por exemplo, que é um zagueiro que sabe jogar, é um zagueiro que já jogou como lateral direito e, por exemplo, como primeiro volante nesse time do Sampaoli, que é um time que muda muito a função e a posição dos jogadores. Você ter o Felipe Aguilar, você aumenta o seu leque de possibilidades. Isso é muito importante no Santos. Eu já venho falando aqui que jogar com três zagueiros é algo que eu não vejo com olhos negativos. Afinal, você tem pouca capacidade de criação no meio-campo. Então, se você for um time mais bem protegido, liberar os laterais, você tem uma possibilidade de amplitude maior. Você tem uma possibilidade de, por exemplo, ganhar de 1-0. Aquele time de 2016, o time de 2010, vai lá, garante 1-0. E, enfim, a partir disso você vai somando pontos no campeonato, vai se classificando nas fases principais dos torneios de mata-mata. Mas acho que o Felipe Aguilar é um bom zagueiro, é um zagueiro que te dá possibilidade, é um zagueiro que compõe um setor carente no elenco. Não teria por que não trazer ele. Agora, falando de valores, que é algo que precisa ser levado em consideração, um zagueiro para custar o valor que o Felipe Aguilar está custando, segundo as informações de Gazeta Esportiva, de Santos, Globo Esporte, cerca de 10 milhões de reais, sendo que o Santos pagou 15 milhões, ele estando em alta, o Atlético está pagando 10 em 50% com ele embaixo, me faz questionar, por exemplo, a não vinda do Cantillo, ou não investimento em outras peças que o Atlético negociou, teve ali perto de trazer, tinha a possibilidade de reforçar seu elenco em outras posições, mas o que tem na minha cabeça, assim, é que é um elenco que vem sendo formulado para o ano que vem. As peças estão chegando, vão começar um desenho para um time do ano que vem, porque muita gente usa 2017 como exemplo. Eu acho que 2017 nem tanto é um início de ciclo, porque muita coisa mudou de 2018, dentro de 2018, né? Para a saída do Diniz e a chegada do Thiago, muita coisa mudou ali. Mas eu acho que é um time que começa a ter um escopo, não por causa do Felipe Aguilar, obviamente não,
mas você começa a encontrar saídas dentro do próprio clube, como Christian, Jajá, Pedrinho. Não foi porque foi goleado pelo Coritiba que esses jogadores perderam seu valor, muito pelo contrário. Essas porradas, esses momentos adversos é que vão fazer ele crescer, eles crescerem, né? Então, com esse crescimento desses jogadores, a chegada de jogadores importantes, como considero o caso do Aguilar, por exemplo, como considero o caso do Pedrão. O Pedrão veio por empréstimo, né? Mas o próprio Carlos Eduardo, eu acho que tem um potencial de crescimento grande, Guilherme Bisoli, enfim, é um time que acho que vai se firmar em 2020 e tem um potencial muito grande de crescimento. Venha batendo nessa tecla. É um time que tem carências muito grandes, como eu falei, a carência de criação. É um time fragilizado em N situações do jogo, taticamente, mentalmente, tecnicamente. É um time que está entregando menos do que pode entregar. Não acho que isso seja só culpa do Dorival Júnior. Acho que o desenho do começo de temporada do clube prejudicou. Por isso, acho justa essa parada para um crescimento ainda maior do Atlético. Então, começar a formar um elenco, trazer mais peças. É basicamente o seguinte: quem chegar vai ajudar. Só se o jogador for muito ruim. Porque o Atlético tá no momento de refazer um time, tem suas referências técnicas, tem gente pedindo passagem, mas precisa chegar mais gente. A chegada do Aguilar é muito boa, ainda mais para você num ano que precise jogar mais protegido. Eu tô tentando achar as palavras certas, mas talvez 2020 do Atlético precisa ser um ano que o jogo ofensivo mude para um jogo de decisões rápidas, para um jogo de transição, para um jogo de controle da partida. O controle da partida não é só quando o time está com a bola. O controle da partida é quando o time tem domínio do que está acontecendo. Então, um time que defende bem pode ter o controle da partida, sim. Eu acho que essa é uma saída para o Atlético. Você se defende bem, você tem o controle, controla o adversário, saídas rápidas, habilidade de quem está na frente, principalmente dos jovens. E, enfim, é um ano que eu ainda vejo como um grande ponto de interrogação aonde o Atlético pode chegar. Beleza, rapaziada? Espero que tenham gostado do vídeo. Deixem like, dislike, participem. Conto com a ajuda de vocês. E, enfim, compartilhem os vídeos com os amigos, porque é de suma importância essa troca, ainda mais nesse momento sem futebol. Essas pautas precisam ser melhores abordadas, beleza? Como eu sempre falo, tamo junto, é nóis.